Está no ar, parceirinho, é, irmão, está no ar mais um giro de notícias da Amo Vasco TV. É, parceiro, aquele canal você já sabe, né? Eu sei que sabe, mas tem gente que não sabe, tá chegando aqui agora. Eu sou o Felipe Bigode, aqui é a Amo Vasco TV, canal que não tem fake news, não tem sacanagem com você. São vídeos mais curtos, tá? com as principais notícias do dia no nosso Vasco da Gama. É, você chega curtindo o vídeo, comentando e se inscrevendo no canal, claro, se você não estiver inscrito, para dar aquela moral pro Bigode toda vez que você curte e comenta. O YouTube joga o vídeo para mais vascaínos e isso ajuda o canal a crescer. Parceiro, governo do Estado do Rio de Janeiro respondeu sobre mais aquele ano, 2024 com quem o Maracanã vai ficar Flamengo e Fluminense é brincadeira né mais um ano aí o Maracanã na mão sendo dado de mão beijada para Flamengo e Fluminense o Vasco tinha desistido né de participar dessa desse, desse novo dessa nova permissão de uso aí né o Vasco desistiu porque eles queriam, né? Eles colocaram no edital que não poderia par ter parceria privada, só associações, organizações esportivas, né? Para quê? Para beneficiar Flamengo e Fluminense. O Vasco tinha dois parceiros: a W Torre, que administra a Arena do Palmeiras, e a The Legends, que faz eventos esportivos internacionais, tá? Com a mudança do edital, não podendo ter parceria privada, o Vasco teve que sair. E a empresa também que administra o Mané Garrincha, lá em Brasília, também teve que sair. O Flamengo e o Fluminense ficaram sozinhos. É, a intenção era essa, né, irmão? E agora ficam com o Maracanã por mais um ano, aí pagando somente 234 mil reais ao governo do Estado. Cara, é brincadeira, hein? É brincadeira. Ao final de 2024, tá? eles vão lançar aí outra licitação. Agora, não só de um ano, uma licitação de 20 anos. O Vasco promete participar. Vamos ver né? as cenas dos próximos capítulos sobre esse absurdo envolvendo Flamengo, Fluminense e o Maracanã. Parceiro, tem novidade sobre o Cruzeiro e Vasco. tá? Cruzeiro e Vasco vai ser com portões fechados. É, o presidente do STJD acatou, né? O pedido da procuradoria, colocou aí 30 dias de punição para Cruzeiro e também para Curitiba. 30 dias sem torcida, tá? Nem como mandante, nem como visitante, o Cruzeiro poderá ter torcedores. Cara, o Cruzeiro tá, ó, cada vez mais, ó, isso é bom, né, irmão? Isso é bom porque o Cruzeiro tá ali brigando diretamente com o Vasco para fugir do rebaixamento. Então, já sabe, Cruzeiro e Vasco com portões fechados. Jogo decisivo e com portões fechados. Jogo fora, né, pro Vasco? Bom demais, hein, irmão. Bom demais, né, o Ramon Dias trabalhar essa equipe, e, ó, trazer os três pontinhos, trazer a vitória. Que aí praticamente, ó, esquece, chancela a permanência do Vasco na Série A e a gente passa a esquecer esse negócio de Série B. Parceiro, falando no Ramon Dias, estava valendo. Alguns jornalistas e comentaristas esportivos elogiando muito, mas muito mesmo, o trabalho do Ramon Dias, né, cara? E tem que elogiar, né, irmão? Pegou o Vasco, último lugar, lanterna do campeonato, maluco. Nove pontos apenas, cara. O Vasco hoje tem 31. E... Tem 40. Ganhou 31 com o Ramon Dias. O Vasco é o quinto lugar do retorno. Campanha de Libertadores. Só uma campanha assim poderia fazer o Vasco escapar do rebaixamento. E é isso que o Ramon Dias vem fazendo no comando técnico do Vasco. Cara, tem que aplaudir para caramba. Daí tinha gente criticando quando começou a perder. Perdeu pro Flamengo. Perdeu para o Internacional, empatou com Goiás, um monte de gente veio, é falando um monte de abobrinha, irmão. É, a galera não perdoa nem os caras que estão fazendo um trabalho diferenciado no Vasco. Não vai ganhar tudo, irmão. Não vai ganhar tudo. Ainda mais com o elenco que o Vasco tem. A gente falou muito aqui. O elenco é capenga. Muitas vezes ele, ele olhava para o elenco, não tinha quem botar, irmão. Segundo tempo e tal. Conseguiu ainda montar um time conseguiu montar um time, tá conseguindo fazer esse time ganhar 40 pontos. o irmão, falta pouquinho, cara. Falta pouquinho pro Vasco cravar e carimbar a sua permanência na Série A. Tem que bater palma, irmão, repito, tem que bater palma pro trabalho do Ramon Dias e do seu filho, o Emiliano Dias, que eles fiquem, né? Que eles fiquem para a temporada 2024 e ajudem o Vasco, né, na montagem desse elenco para o ano que vem é, irmão, eu tô na naquela expectativa, cara, do Vasco permanecer na Série A, tá? E esses dois aí montarem um timezinho maneiro, é, montar um timezinho mais competitivo, um elenco, né, melhor dizendo, o elenco mais competitivo para o ano de 2024. Parceiro, tô acompanhando, já falei para vocês, Estou acompanhando aí a série A Mão do Eurico, muito bom, cara, muito bom, muito bom, assistam, tá? Quem não assistiu, pode assistir. Tens, irmão, assiste, Parceiro, assiste. Ah, mas eu não gosto do Eurico. Assiste. Assiste. A história do Vasco vale a pena demais. Romário esculachou Edmundo. Tá todo mundo falando sobre isso, né? O Romário meteu o dedo na cara do Edmundo, falou que ele foi o culpado pelo Vasco ter perdido aquele mundial. De 2000, o Edmundo perdeu o pênalti, né, irmão? Pô, é brincadeira. O Romário falou o seguinte. Essa P aí, a culpa é dele, do Edmundo. Ele que fez isso. Porque, porque a gente que foi lá e fez o nosso. Ele que era o queridinho, foi lá nervosinho. E o resto, vocês já sabem, o Edmundo perdeu o pênalti. Na hora que o cara tem que ser brabo demais, se é o Romário falando, tá? Na hora que precisa, esse C, na hora que precisou dele, jogou a P para fora. Então o Vasco perdeu a P do Mundial por causa dele. Ele é o culpado maior. Cara, Romário esculachou o Edmundo, colocou tudo nas costas do Edmundo, que perdeu o pênalti decisivo. E aí o Corinthians acabou o campeão mundial da FIFA de 2000. Cara, aquele título era nosso, irmão, o timaço do Vasco. Eu estava lá no Maracanã, atrás do gol, irmão. Quando o Edmundo isolou aquela bola. Cara, que loucura, irmão. Que loucura. Fiquei mal demais. Fiquei mal demais durante o um bom tempo. Sonhei demais do Vasco ganhar aqui. Sonhei muito com aquele título do Mundial de 2000. Sonhei demais. Sonhei demais. Né? Infelizmente, o Vasco acabou perdendo para o Corinthians. Queria que você comentasse aqui, se você concorda com o Romário, que o maior culpado pela perda do Mundial de 2000 é mesmo o Edmundo. Comenta aqui, ó, irmão. E aí você curte o vídeo e se inscreve no canal da Amo Vasco TV pra dar aquela moral pro bigode. Ih, tem alô, hein? É, tem alô pra galera aí. Vou mandar um alô pra Jasmine, é, a filha do Claudisson de Brasília. Alô, galera de Brasília. Tem o Sérgio Roberto do Acre. Tem também a Ângela e o André de Coruba... Corumbá, Goiás. Aí, irmão, ó. E o Luciano de Indaial, Santa Catarina, Marcos César de Gravataí, Rio Grande do Sul. Caramba, tem torcedor do Vasco espalhado por todo o Brasil. É brincadeira, não, irmão, essa parada. Tamo junto, ó. Deixa a sua opinião, deixa a sua cidade, manda que se eu conseguir, né, irmão? Muita gente. Mas de vez em quando eu leio, pá, manda aquele alô e a gente tá sempre. Junto aqui na Amo Vasco TV, beleza? Tô indo nessa. Falou? Saudações vascaínas.